Praça da Independência, três obras discográficas: Protótipo, O Team e O Sobrevivente. E nós, TV Belas, estamos aqui para acompanhar a venda e sessão de autógrafos tripla. Olá, está tudo bem? Bem, obrigada. A que horas é que chegaste aqui na praça? 7h30. Para ver quem? Jerilson Israel. Qual é a música do Jerilson Israel que mais gosta? Casa Comigo. Canta um pouquinho. Casa comigo, mesmo que diga não. Jerilson, vou gravar contigo um disco. O Team, era um sonho vosso? Não, praticamente. Ficamos um pouco surpresos. Yeah, não tem como, já sabes. Sim, era. És muito fã? Muito. Já é um álbum que estava à tua espera? Sim, já estava à espera há muito tempo. Dos três, qual deles és mais fã? Ai, Erickson. Muitos papões na banda falavam que o puto vai ficar maluco. Esses cabelos então, como é que é, pelotão? Epá, está correndo muito bem, sabendo que tem muita enchente aqui, mas é só gerência, o pilotão está a trabalhar, estamos a trabalhar todos em conjunto para fazer festa aqui na Praça da Independência, não tem como negar. Por que Godzilla? É um artista muito versátil. Ele se enquadra em qualquer estilo, gosto muito dele. Rama, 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 mata, dada, Ramuta. Godzilla do game, Rama, Rama. Rama, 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 Rama. Tudo. És muito fã do Godzilla do game? Até porque sim, um pouquinho, mas o meu irmão que me pediu o pequeno, só que ele não deu pra ele estar aqui porque ele está incomodado. Caleta aqui, dança! Danço muito! És muito fã do time? Do Nero Americano e o Jerilson. Rama, Rama! Do pilotão. Então, Godzilla do game? Sim, gosto dele. Sim, eu gosto muito do Godzilla, sou muito fã dele, gosto da música dele. E também, além disso, faz o mesmo estilo também que eu faço. Também sou músico, sou Papote King, mano. O pai canta? Yeah, também canto. Kuduro? Kuduro, sim. Onde é que uma palhinha de uma das tuas músicas? Uma das minhas músicas, tenho a vaquinha. Como é que é? A vaquinha assim, tá comendo, tá bebendo. Tá comendo, tá bebendo. Vamos lá. Vaquinha, vaquinha. Vaquinha, vaquinha. Vaquinha, vaquinha. Mama zungueira também é salo, é bumba. Papa zungueiro também é salo, é bumba. Papa pescador também é salo, é bumba. Tá bom, é sucesso. Aí. É, Pavo, obrigado. O que vocês vão dizer quando vocês estarem em frente com o Godzilla do game? Olha, mas eu ainda não vou responder a tua pergunta, porque um gajo se alejei mesmo, mas vê, não tem um dinheiro. Eu vou fazer muita coisa pra ele, sou muito fã dele. Eu cheguei aqui 5 horas só pra lhe ver. Tem 5 horas aqui? Godzilla, coragem, Godzilla. Godzilla, coragem. Qual é a música do Godzilla que vocês mais gostam? É cada uma me serve, é cada uma me serve. É cada uma me serve. Qual é o artista que vai acompanhar? Todos os artistas somos colegas e gosto de apoiar boa música. Não tive sorte de comprar o disco do Godzilla do game e do time, mas consegui comprar 5 discos do Jerilson. Estou muito expectante para estar lá em frente com o pilotão Godzilla do game. Ai, meu Deus, é que eu espero. A Rabuda toda se conhece. Toda se conhece. A Rabuda toda se conhece. Olha, eu vim dar o meu calor humano aos meus colegas, o Twaima, Godzilla do Guaymo, Zero Eilson, e estamos aqui. Que horas é que chega esta praça? Ah, acho que é 6h30. Qual é a música do álbum que mais gosta? Todas. Todas as músicas. O álbum tem quantas músicas? O álbum tem 15 músicas. Se estivesse com o Jerilson Israel, o que é que dirias para ele? Ai, se for necessário, posso abraçar ele e tirar muitas fotos com ele. Gostaria de lhe dar um abraço e lhe dizer que gosto muito das músicas dele, sou bem fã dele. Dedicaria essa música a alguém? Sim. A quem? Sei lá, meu futuro namorado, marido. Canta um pouquinho. Na tentativa de nos destruir, em todas as nossas orações, pedimos poder ao Pai do Céu que todo mal caia por terra. Já te disseram que eu não sou homem pra ti. Até inventaram que eu costumo a te trair. Eu gosto que fazes com a boca quando dobras o joelho. Ah, yeah. Veste fofocar alguma coisa que eu nem por isso? Eu não sou fofoqueiro, eu sou informador de informação. Uma informação é outra informação. Fofoqueiro é para os bairros, como o André, o Chifuda e o Narcisolo. Quem é que tu achas que vai vender mais? Olha, a minha cigada, com a minha cigada skin. Eu encontrei que o do Aisco do Twaimo já esgotou. Então quero dizer que venderam mês, dependentemente da Squaipia.
mas agora os outros que ficaram, não sei, porque isso é imprevisto, isso é imprevisível, mas está sendo uma voenda altamente, uma voenda saudável, que até superou as minhas expectativas. Eu quero dizer para ele que ele continue assim, que dá mais o seu melhor na música. Eu gosto muito do jeito que ele canta. Eu estou aqui com duas manas que vão me ensinar a dar o toque, o sim do time. Não sei como é que é. Como é que é, manas? Essa EP é o time. Tem quantas faixas musicais? Tem 6. Já ouviste uma delas? Já ouvi. Qual? Sim, sim, dale, dá, sim, sim. Essa é grande ação. Sim, sim, dale, dá, sim, sim. Tudo pelo time? Sim. És muito fã? Sim, sou fã do Nero Americano. Por quê? Porque a música dele me coa muito. Qual é a música dele que tu mais gostas? O Zaranza. Cante não um pouco. Guaça, tchê. Assim não, tchê. Isso não, isso não, isso não. Se comporta como gente. Se comporta como gente. Tá aqui, tá ali. Uaça, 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 tchê. Trabalha em silêncio e deixa o sucesso fazer barulho, já? A música nacional está de parabéns porque, afinal de contas, a nova juventude, a nova geração está a poder mostrar a bom trabalho que arrasta a população até a Praça da Independência. Como é que estão a correr as vendas? A venda está sendo muito boa. Estou a gostar da venda. O Jerusalém está a vender muito bem, espero que o disco termine logo. Acho que já terminou, só falta da sessão autográfica. Como é que se chama? Cris Silva. Como? Cris Silva. Veio comprar o disco do Jerusalém Israel? Sim. É fã do Jerusalém Israel? Sou muito. Qual é a música que mais gosta do Jerusalém Israel? Casa Comigo. Canta um pouquinho. Casa Comigo. Olha para a câmera. Casa Comigo, mesmo que digam não. Vamos julgar por ser o que eles não são. Deixa cuidar do seu coração. Uau. Quem é que vai acompanhar aqui na Praça da Independência? Quem é que eu vim acompanhar? Não, eu vim acompanhar a cultura. Não tenho definitivamente, pois embora são todos meus putos, são meus amigos. Mas eu vim porque é a música angolana a crescer. A minha presença é muito importante aqui. Como músico, como público, como fã. Como apreciadora da boa música. Te disseram que eu não sou homem pra ti. Me disseram que és mais pra mim. A te inventar. E também já fiz a minha tropa. Eu sou muito fã do Godzilla. Eu tô aqui nas 3 horas a esperar do Godzilla no game. Ele pode ser meu padrinho. Eu gosto muito dele. Beijos pra ele. Vamos assistir pra ele em frente com o Godzilla. O que vai ser pro Godzilla? Eu vou lhe dar muito carinho, porque ele é o meu pai. Ele é que me satisfaz nesse mundo. Uaça! Como é que tá a correr as vendas? Tá a correr bem, graças a Deus, graças a Deus. O pessoal tá aí, aderiu em massa. E eu estou muito feliz mesmo. Por que é protótipo? O que é que significa isso? Protótipo por ser uma obra inicial de muitas obras, por ser uma demonstração de uma obra-prima que vem a seguir. O time, hoje abarrotou a Praça da Independência? Bem, graças a Deus, tivemos uma boa aderência. Não contávamos, fomos surpreendidos também. É uma união de esforços, né? E nós sempre sonhamos com esses nomes. E time também significa homens de sonhos, estás a ver? Yeah. E nós somos sonhadores, por isso, epa, sonhamos e acreditamos. Roberta! Então, sobrevivente por quê? Yeah, sobrevivente porque eu passei por muitas dificuldades na minha carreira. Muita gente, né, na altura, apontou o dedo no meu trabalho, não queria com a avançasse. Sabe como é que é a vida do Guerops? A melhor vida do gueto, para entenderem. E aí, então, nem sempre as pessoas gostam daquilo que tu fazes, né? Nem que seja bom, boas obras. Mas, então, eu tive de lutar contra o tempo, lutar contra muita gente, mas muita gente mesmo que não gostava do meu trabalho. Que nessa época também tinha pessoas que gostavam e ajudaram até eu chegar até aqui. E muitos começaram comigo, muitos caíram por falta de paciência, falta de esperar os seus momentos. Então, eu digo que eu sou sobrevivente. Esperar a paciência enchente toda hoje? Olha, contava com uma enchente, mas não com tanta gente.
quer dizer que o time, o pilotão e Gerilson estão com um bom público. Olha, os nossos CDs em particular acabaram quando eram 10 horas e é de agradecer a esse público todo. Estamos felizes e acredito que o público também está. Infelizmente, os CDs terminaram. Então, para quem não conseguiu comprar, vai-se fazer outras cópias e é só aguardar as novas datas. Qual é a mensagem que deixas para os teus fãs? Que continuem a ouvir o meu trabalho e, como o título diz, é mesmo um protótipo. Isso é só uma demonstração que a obra-prima vem aí. Então continuem a curtir os meus trabalhos e eu estou muito feliz, muito obrigado mesmo por terem me dado esse apoio que têm me dado sempre. Nesta EP tem quantas faixas musicais? 7 faixas musicais. Tem alguma participação? Jessica Pitbull, Neru Americano, Miro do Game, Filho do Zua, Dr. Smith, yeah. Tem 3 participações, do Landrick, Preto Show e Puto Português. E este projeto é a longo prazo ou curto prazo? 6 meses renováveis, mas o time é para sempre. O projeto pode durar, pode terminar o prazo do projeto, né? Mas o time continua, porque nós somos amigos, vamos na mesma banda, estamos sempre juntos. Tem alguma participação ou é só Neru e Santiago? Tem 2 participações, uma é do Preto Show e outra do Godzilla do Game. Quem teve a ideia de criar o time? Olha, o time já existe há 4 anos. Começamos em 2016 e até hoje. Já éramos um time, mas decidimos oficializar nessa tour que tivemos em Portugal. Isso é sinal de que a gente está a trabalhar super bem. Então só nos resta agradecer aos nossos fãs, a todo o pessoal que partilhou o cartaz, a todo o pessoal que deu muita força. O nosso muito obrigado. Em nome da Tué vamos festejar. Acredita, vamos vencer. Acredita, nós somos Clé. Prêmio show no microfone, quando chegamos vocês gritam. Chegamos ao fim de mais uma das nossas reportagens com os músicos da Clé. Eles que são Gerilson Israel, o Tim e Godzilla do Game. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e até a próxima.